E subiu para oito o número de mortos em inundações que atingiram a região central da Europa neste fim de semana. Na República Tcheca, milhares de pessoas tiveram que sair de casa após as fortes chuvas. Autoridades relataram desabamento de pontes e casas que foram arrastadas pela água e pela lama. Na Romênia, rios transbordaram e invadiram ruas e avenidas. Há moradores ilhados em áreas onde as redes de telecomunicação foram destruídas pela tempestade. Equipes mobilizaram helicópteros e botes salva-vidas para fazer a retirada da população das áreas inundadas. O clima extremo se deve a um sistema de baixa pressão atmosférica apelidado de Boris.